Aí pessoal, mais demais, viu? Aqui é o início do canal, ó. Aqui é o início do canal, vou mostrando aqui a vocês as águas aqui, onde vai passando aqui, ó. O destino da barragem, viu? Aí vai, ó. Tá vendo aqui, ó? Pronto, ó. E é o início do canal. E a água tá descendo lá do Rio São Francisco e desaguando aqui até a barragem de Jati, a barragem na cidade de Jati, no estado do Ceará. Observem aqui, ó, tá vendo? Dá para todos vocês perceberem bem aqui o início, a chegada das águas, ali o canal e aqui a água se deslocando da barragem.